Aí a pois era, é verdade, fez a lição número 100. Eu lembro que houve um professor qualquer, não me lembro a qual, chegou à lição número 100 e nós, e a festa? E eles, festa, para quê? Havia sempre um mais torto, não é? Claro, claro que sim. Título deste episódio, cornucópia de pequenos casos reais sem grande interesse, mas que irei tentar vender com um entusiasmo incrível. Bom, há vários assuntos que eu tenho que pôr em dia e abordar. Ouvintes estão a queixar-se de que eu sou mal criado. Dizem que eu entro no programa e que já não é nem a primeira, nem a segunda, nem a terceira vez que começo a falar sem dizer bom dia. Não é isso, é que tu dizes bom dia, mas o microfone está desligado. Sim, é verdade. E dizem quando tu ainda está a andar. Vou ter que tocar neste tema, vou ter que abordar isto. Isto não é ser mal criado. No fundo, o que é que eu estou aqui a tentar fazer? Eu estou a tentar criar uma cumplicidade com os ouvintes que simula, no fundo, que eu passei a noite com eles. Na cama. O facto de eu dizer bom dia provoca afastamento entre mim e o auditório, porque fica mais evidente que houve, de facto, uma separação. Eu acho que o Ricardo, que estava aqui a reclamar no Facebook, não adorou essa justificação. Não sei, se eu começar simplesmente a falar, é como se nós não nos tivéssemos separado desde ontem, eu e os ouvintes. Sim. Eu quero que os ouvintes sintam que eu estou agarrado a eles. Eu quero que os ouvintes sintam, no fundo, que eu sou um implante deles, ok? Um implante. Okay. Quero ser um implante dos ouvintes, quero ser uma espécie de órgão interno dos ouvintes. Eu quero ser um rim dos ouvintes. Ok, não queres ser daqueles que depois se remove um apêndice? Não. Queres lá ficar, não é? Fica para a vida toda. Okay. Bom, notícia... Ao ponto de um dia alguém dizer, dá-me aqui o Marco. Exato, é isso. Tens que beber água. Bom, o que tem em comum séries como Downton Abbey e Mad Men, para começar, são de facto boas séries, mas têm um outro pormenor que as une. Em ambas, homens de uma certa idade falecem com ataques cardíacos enquanto levam a cabo o amor. E isto é o tipo de coisa que contribui para um certo pânico. Há de facto a ideia, muito passada por filmes e séries, de que a atividade marota intensa a partir de uma certa idade pode levar um indivíduo a ir desta para melhor, o que está a fazer com que, chegando a uma certa idade, homens estejam a evitar o amor carnal com medo de falecer. E chega agora um estudo assinado pelo Dr. Sammy Chu. São duas palavras, não é? Não é um nome só. Ele é do Instituto Cardíaco Cedars Sinai, em Los Angeles, que tranquiliza toda a gente. É raríssimo uma pessoa ter um ataque cardíaco nesta situação. O risco é mínimo. Por isso, a voz, força nisso! Que imagem agora que... Não. Bom, uma coisa que não se vê nas séries policiais, em Kansas City estava a decorrer um interrogatório policial, um tipo tinha sido preso, estava a ser interrogado por posse de armas e intenção de vender cocaína, estava a ser violentamente entalado pelas autoridades com perguntas e, a dada altura, de acordo com a descrição divulgada pela polícia, e passo a citar, o suspeito inclinou-se para um dos lados na cadeira e libertou um sonoro gás antes de responder. O homem terá então continuado a ser flatulento durante o interrogatório, a um ponto em que o detetive responsável pelo interrogatório teve de o interromper, porque realmente era um cheiro na sala que não se podia. Ainda por cima, e nós aprendemos isto nas séries, estas salas de interrogatório da polícia são sítios pequenos, abafados e mal ventilados, e aparentemente o homem terá tentado, e promete continuar a tentar, criar tão mau ambiente que a coisa chega a um ponto de desespero tal que a polícia não tenha outra solução que não libertá-lo. É o tipo de situação que é impossível de controlar. O advogado do suspeito diz que isto é uma condição médica e que o suspeito não pode ser maltratado ou punido pela flatulência. Por isso, é possível que, quando o interrogatório for retomado, o sujeito retome o pum. Que uso calculista de uma instituição tão pura e nobre como o pum. É verdade, é um abuso. Eu acho um abuso. Que é o tipo de coisa que deve ser guardada para usar em momentos especiais. Claro. O Vasco está a escrever qualquer coisa. Não. Eu acho que quando o Vasco está a dar parada, lembrou-se de um bocadinho de qualquer. Não. Ou de um nome. Não me lembrei. Um nome de água de colónia. O Vasco é perito em encontrar bons nomes para a água de colónia. É verdade. Com base em trocadilhos e recordo aqui Odivelas. Odivelas. Uma água de colónia que só se vende em Odivelas. Bom, na Carolina do Norte, decorreu já está na semana. Continua. Claro que ele fez o nome de uma água de colónia nova, cujo nome não podemos dizer. Mas é um trocadilho. Desculpa aos ouvintes, isto não se faz, mas é que tem graça. É isso. Bom, na Carolina do Norte decorreu no último fim de semana a primeira grande conferência da Terra Plana, e é isso que vocês estão a pensar. Que? Em 2017, pessoas acreditam que a Terra é plana. Todas as partes da América reúnem-se num grande hotel, unidas pela certeza de que a Terra não é esférica. Eles discutem o quão plana a Terra é. Não, eles simplesmente estão unidos nesta causa, sim. E eu vi, o Vasco também viu uma reportagem em vídeo sobre isto, e estas pessoas, que têm todas um ar normal, chegam ao ponto de troçar de nós, pobres idiotas que acreditamos que vivemos numa bola suspensa no espaço. Um dos participantes chega ao ponto de mostrar um modelo esférico da Terra e de dizer algo como: isto para mim é só para atirar e o cão apanhar.
Incrível. São pessoas muito sérias e empenhadas nisto. Eles acham que a Terra ser esférica é uma estupidez e então defendem que a Terra é um disco plano e o céu é como que uma cúpula, tipo planetário. Ah, okay? As estrelas estão tipo estampadas na cúpula. Estamos em 2017, o ano da primeira grande conferência de Terra plana. Há um depoimento maravilhoso de um senhor que diz: estava curioso para saber como são as pessoas que pensam como eu, afinal são normais. E o senhor diz isto ostentando um chapéu que a última vez que eu vi foi em 77, na cabeça de um palhaço, no Circo de Natal, no Coliseu dos Recreios. Bom, para terminar esta edição numa nota positiva, o que vale é que do Japão chegam as notícias da invenção de um penico para papagaios. Ah, bom. Ah, até que enfim. Ah, bom. Bolas. É lindíssimo. Eu vi fotografias, parece uma miniatura de um penico de criança, e o que é certo é que os papagaios estão a usar aquilo. Portanto, perdem-se umas coisas, ganham-se outras. Há pessoas a acreditar que a Terra é plana. Felizmente, os papagaios têm bacios onde evacuar. É, que maravilha. E assim vai o mundo. É isso.